Salve, galera! Tranquilidade! E aí, como vocês estão? Aqui quem fala é o Inê e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo no nosso canal! Bom, no vídeo de hoje a gente tá aqui no Naruto Jedi Villa porque eu tenho uma coisa muito, muito legal pra fazer hoje. Graças àquele bendito Rinnegan que eu ganhei, né, velho? Aquele Rinnegan que eu ganhei de presente aí do pessoal da Taka, né? Depois de ganhar da competição deles. Eu tô pensando uma coisa. Eu tô pensando em já rushar agora pro Rinnegan Supremo pra depois já fazer o Rinnegan Sharingan. E aí, o que vocês acham? Eu acho que vai ser um pouco mais fácil agora que a parte mais chata, que era o Rinnegan, eu já peguei um de graça e eu consegui dar um ainda pro Hidro. Significa que, tipo, o Hidro depois vai me ajudar a farmar. Ele falou que conseguiria pegar umas biju pra mim e tal, pelo Rinnegan que eu dei pra ele. Então, bom, eu vou começar aqui já indo atrás de alguns Hagoromos. Eu tô ligado que aqui em volta de Konoha spawna Hagoromo igual maluco. Eu só não sei onde vai ter alguns, mas eu sei que eles sempre spawnam, tipo, aqui nessas árvores e tal, essas coisas. Onde será que deve ter algum aqui, hein, mano? Eu sei... Ah, ó, tem um aqui já. Boa. O bom é que agora eu tô de Baryon, velho. Só de já ter Baryon ajuda muito na minha vida, cara. Nossa, o Baryon, ele faz eu levar os caras muito fácil. Eles nem me dão dano. Ó, outro aqui. Vai, vem cá. Calma aí. Aí, foi. Nossa, já tô com quantos? Um pack e meio, tá bom. Se eu conseguir pegar aí, eu acho que dois packs é um Sharingan. Aí depois é só rushar no Mangekyo. Bom, pra cá não tem mais não, né? Não, não tem não. Eu vou continuar procurando pra cá, então. Ó, tem um pulando ali, ó. Acabei de ver. Um pulandinho. Ah, não, é ninja normal. Pensei que era um Hagoromo pulando aqui, igual um maluco. Tem Ju. Nossa, quando eu precisava, eu não achava, né, mano? Ó, Hagoromo aqui embaixo? Não, não, é uma... Cara, eu confundi Hagoromo com uma cadela, uma galinha. Cara, eita, pô. Meu Deus. Não dropa, não. Meu Deus, cara. O que passou na minha cabeça, mano? De confundir Hagoromo com uma galinha, velho. Isso nem era pra ser possível. Bom, onde eu vou achar mais Hagoromo aqui agora? Pode ser que tenha naquele campo aberto ali, né? Real, ó, tem um ali já. Pode, nesses campos abertos é onde mais tem, ó. Jedi ali do lado, Hagoromo ali. Tem mais alguma coisa ali na frente? Aí, Shiraco. Aí, vem cá, vem. Toma. O bom é que é fácil de matar, cara. Isso que é muito bom. Pronto, dois packs já. Já vou aproveitar, vou converter tudo. Tudo em Giga Chakra, porque não sei se vocês lembram, mas Chakra normal agora não faz mais nada. Nem Mega Chakra, só Giga. Então, bom. Deixa eu pegar aqui, converter tudo em Giga Chakra. Já vou fazer um Sharingan. Se eu conseguir achar mais um Hagoromo... Ah, achei. Legal. Deixa eu pegar esse bendito desse Hagoromo aqui logo, mano. Que eu já consigo fazer tudo que eu preciso. Falar a verdade... Nossa, real. Vou precisar de uma coisa. Tomara que na vila tenha alguém, tá ligado? Eu acho que o Breno deve estar lá. Eu não tenho muita certeza, mas eu acho que eu vi o Breno. Então, se na vila tiver alguém, eu já vou conversar com essa pessoa. Porque eu vou precisar de ajuda pra pegar esqueleto. Já foi todos os Gigantiaca? É, já foi todos os Gigantiaca. Fechou, galera. Já tenho tudo, já. Falta agora só pegar a marca da maldição do ódio. Se eu pegar a marca da maldição do ódio, eu já faço o Mangekyo. Aí eu já consigo fazer muita coisa. Só de já ter o Mangekyo já é muita coisa, mano. O Mangekyo aqui vai quebrar um baita de um galho. Bom, deixa eu ver se o Breno tá na vila. Se ele tiver na vila, perfeito. Se ele estiver na vila, eu já vou conversar com ele já. Pra gente ir atrás de achar esqueleto. Vamos ver. Tá na vila? Ah, tá ali. E aí, Breno? Eita, pô! E aí? Oxi, tu já fez o Rinnegan Sharingan já? Já fiz? Como assim? Caraca, tu tá de Sharingan? Sim. Por quê? Você já fez já? Não, ah, é, já. Ai, você não entrou no... Nossa. Bom, ô Breno, eu não sei como, mas você burlou o sistema, mano. Como assim burlei o sistema? Quando você... Isso é as coisas do Guerra, né? Aham. Então, você burlou o sistema, mano. Ué? Porque, tipo assim, seus itens eram pra ter resetado. Eu não sei por que isso não funcionou com você, mano. Ué, eu tenho tudo aqui, a espada de pilhagem, essa de diamante. Caraca, nossa, mano, se a gente fosse ladrão, hein, velho. Se a gente fosse, tipo, Konoha, Taka não, cara, a gente poderia roubar isso, hein, mano. Mas, bom, não vale, Breno, a gente vai ter que queimar seus itens, mano. Então, calma aí, deixa eu abrir lá o Ender Chest pra jogar tudo fora. É, então, a gente vai ter que queimar seus itens. Caraca, que bizarro. É, bem bizarro que não funcionou com você. Eu ia te chamar agora, eu pensei que você tinha alguma coisa já. Eu ia te chamar pra me ajudar. É, o meu Ender Chest tá vazio, ao contrário do teu. Então, aqui, ó, eu tenho até o Baryon aqui no Ender Chest. Aham, aqui na minha mão. Caraca, tu tem coisa pra caramba, mano. Bom, vamos lá, aqui, vamos queimar lá fora. Só pra não falar que a gente tá roubando, tá ligado? Vai lá. Ó, o Baryon, o MK1, um pack de pão. Precisa queimar um pack de pão? Dá até dó, mano. O pão nem precisa queimar não, mas tudo bem. Então, aqui, ó. Caraca, dá até dó, mano. Essa da Katsuki eu não preciso tirar. Não, é. A roupa, pra falar a verdade, você não deveria ter tirado. Agora tem a roupa da Otsutsuki preta. Pode queimar da Katsuki, nossa roupa mudou. Ah, tá. Só calma, não tô conseguindo dropar. É, então, não tô conseguindo dropar. Aí, foi. Foi. Cola aí, vem cá, me segue. Vamos lá. Caraca, cara, eu não acredito, mano. Que bugado, velho. Você ficou com tudo. Se a gente fosse ladrão... Eu acho que eu não tava online no momento que sofreu o reset, né? Então deve ter... Ah, verdade, você não participou do último episódio, real. Bom, então, me segue aí, eu tenho as roupas novas pra te dar, então. Eu não sabia que você
que você tinha, que você não tinha sofrido a penalidade do reset. Ó, pega aí, ó. Cadê? Ó, essa roupa é da hora. Aham, pega a reta toda ali, ó. Tem todo o negócio pra pegar, pega tudo. A roupa... Até se treinar, seguro pra utilizar? Sim, o treinar você vai ver. É um negócio que eu coloquei nesse novo mundo, na nova Jedi aqui que a gente tá usando. Olha só o que ele faz, olha só. Tá vendo? Ah, nossa, ó, que da hora. Aí você bate, ó. Olha o que dropa, que? Tá vendo? Dropa chakra? Aham, legal, né? Facilita muito pra fazer um modo. Ó, se você quiser, se serve de ajuda, toma aqui pra você. Dá pra você fazer um Sharingan já. É, acho que dá mesmo, deixa eu ver. Vê aí, se você não tem chakra. O Sharingan é giga chakra agora, tem que lembrar isso. É, então eu preciso de mais chakra ainda. Ah, tá. Bom, você pode ficar farmando, então. Poxa, eu ia pedir tua ajuda, mano, mas eu acho que então não vai ajudar muito, não. Você não tem item nenhum? É, então, eu não sabia dessa do reset também, não. Eu cheguei agora sem saber de nada. Ó, toma aí pra você. É, então, você não tem item nenhum, mano. Ó, tem 7 chakras aí pra você já também. Deixa eu ver. Tá, agora eu acho que dá. Deixa eu ver. Acho que você não consegue ainda, não. Será que dá? Acho que não. Vai precisar, pelo menos, de um pack de chakra pra fazer aí o coisa. Você vai precisar É difícil. 9 packs de chakra pequeno. Difícil não é, só você ficar fazendo treinar que é fácil. Bom. É, não, difícil agora, né? Ah, é um pouco. Bom, mano, poxa, eu ia pedir tua ajuda, então. Você quer ir comigo mesmo assim? Pode ser. Ó, tem nada a perder por enquanto mesmo. Beleza. Ó, é o seguinte, mano. Eu preciso achar esqueleto. Então eu precisava de explorar alguma coisa. Ah, tinha um carro no baú. Ah, acho que foi o karma que eu deixei, pô. Pode usar então, aí, pode pegar. Boa, que nice. Deve ter sido o karma que eu deixei. É, o ruim que nos baús agora não tem mais nada. Eu tava louco, literalmente nada. Eu tava louco pra achar osso, mano. É, mas não tem. É, nada. Bom, vamos então junto comigo procurar um esqueleto. Se a gente achar uma caverna, acho que a gente acha esqueleto. É, possivelmente. Tem mais caverna aqui perto. É, então, ou anoitecendo também, é porque tá demorando muito pra anoitecer, não tô entendendo, tá de dia o tempo todo. É, então, vamos continuar procurando, me segue aí. É só a gente procurar uma caverninha que a gente acha já. Bom, vamos lá então, Breno, vamos continuar procurando. É só a gente achar uma caverninha, né, mano? Literalmente. É, você então, lembra, não é lembra difícil, de não. Eu lembro que sabe onde tem uma caverna? Se liga, vem cá, me segue. É que isso aqui foi arrumado. Ó, calma aí. Olha só, da hora. Nossa, a passagem secreta? Aham, sabia dessa? Não. Coloca de volta aí. Aqui tem uma baita de uma caverna gigantesca, mano. O problema vai se enxergar aqui embaixo, que você enxerga por causa do karma. Ô, deixa eu usar o karma rapidinho. Aqui, ó, toma. Que aí eu vou enxergar, calma. Cuidado com o separeão. Isso. Não, vou tirar. Pronto. Show. Toma, pode pegar o karma de volta aí. Valeu, Breno, obrigado. Nada. Ah, não, mas ele sai a visão noturna. O modo não passa por cima do outro. Bom, eu tenho... Quer pra você por enquanto? Ah, não, acho que eu tenho um Rinnegan, deixa eu ver. Não, o Rinnegan não dá coisa. Quer me emprestar o karma por enquanto? Eu te empresto o Sharingan? Pode ser, também. Também, pega pra você. Pronto. Pelo menos assim eu enxergo aqui dentro. É muito ruim ficar sem enxergar nada, velho. É que é mesmo. É horrível, velho. A gente só tem que... Mano, a gente só tem que achar esqueleto, velho. Literalmente. É só achar esqueleto. Aqui não tem nada. É, aqui não tem nada, realmente. Você não tem picareta nem nada não, né? Ah, você sofreu reset. Não. É, então. Só pra saber se você tivesse, talvez a gente poderia ter como quebrar. A única coisa que eu tenho agora é o que você me deu ali, os pãos e os negócios de voo que você dropou pra mim do Rinnegan. Ah, sim. Ó, aqui tem uma caverna gigantesca, Breno. Pode ser que aqui a gente ache alguma coisa. O ruim é que o pessoal fica colocando tocha, mano. Eita, foi mal. Não, relaxa. É, então. O ruim é que o pessoal fica atacando tocha, mano. Ele não vai spawnar mob na tocha. Ó, então. Não spawna mob nenhum na tocha, cara. Caraca, eu tô te arregaçando no soco, tentando quebrar as tochas. Vai na frente, é mais fácil. Bom, aqui tem o quê? Ah... É um caminho, acho que aqui vai ser difícil spawnar alguma coisa. Aqui não vai spawnar nada, é certeza. Só spawna em caverna aberta, mano. Aqui não vai spawnar nada, não. Aqui é caverna aberta. Vamos ver. Aqui é. É, aqui é caverna aberta. Pode ser que pra cá tenha alguma coisa, Breno. Bom, ó, tem aqui, ó. Esqueleto aqui, ó. Calma aí. Matei, boa. Deu um osso. Beleza. Precisaria de quanto? Ah, é bom ter uns 4, né? O máximo, 4, tá. É, o máximo de osso possível é bom a gente ter. Vou continuar procurando. Quer se dividir? Pode ser? É, a gente não vai se perder, eu acho. Quase certeza. Acho difícil. Eu acho bem difícil. Bom, já voltei, então. Beleza, vamos lá. Eu só tenho que achar alguns ossos. Se o Breno conseguir achar algum também, perfeito. Ó, aqui pro outro lado tem mais coisa, deixa eu ver. O ruim é que eu não tenho picareta, mano. Se eu tivesse picareta, facilitava muito. Só que eu não tenho picareta, tem muito lugar onde eu não consigo passar. Eu tenho coisa pra fazer picareta? Não, também não tenho. Igual, se eu fosse quebrar... Ah, dá pra me quebrar isso aqui na mão. É, dá pra me quebrar isso aqui na mão. Eu tenho velocidade no tapa. Dá pra quebrar isso aqui na mão de boa. Qualquer coisa eu uso o Baryon, que dá mais velocidade ainda. Pronto. E aqui, tem alguma coisa? Será? Não, não tem nada. Quebrei na mão pra não ter nada. Legal. Quebrei a tua. Cara, eu só consegui um osso. Eu teria de ter muita sorte pra conseguir pegar um lobo com um osso, velho. Será que o Breno achou alguma coisa? Ah! E aí, achou? Opa! Achei nice. Mais um aqui, ó. Nice, da hora. Pronto, a gente já tem dois já. Beleza. Vamos continuar procurando. Se pegar mais. Oxe, o que é isso aqui? De pedra. Ó, alguém passou por aqui. Ué? Ah, não, aqui é a subidinha. Ah, aqui é a subida.
Caraca, mas a gente desceu e nem viu que ali tinha um bloco faltando. Eu acho que desceu muito rápido. Essa aqui eu acho que é a subida diferente, mano. Será que não é não? Essa aqui não tá com o cara de ser a mesma subida que a gente viu, não. Não, não é a mesma subida não, cara. Olha só, é diferente. Ó. Uhum. Tem mais... Ah, não, é a mesma. Inclusive tem tocha piropada aqui. É, bom, literalmente mesmo. É. O ruim é que o pessoal fica atacando tocha, velho. Será que já não tá de noite, mano? Se já tiver de noite... Então, não sei. É, então. Porque se tiver de noite... Eu achei outro. Achou outro? Aham. Uhum. Boa. Calma aí, tô indo aí. Conseguiu três, conseguiu... Ele dropou? Ele dropou coisa? Dropou, tô com dois. Nice. Tá, dropou dois? Aham, uhum. Nice. Não, eu tô com dois, não sei se ele dropou dois também. Ah, tá. Vamos, vem cá, me segue aqui. Vamos vir pra esse lado de cá, ver se a gente acha mais alguma coisa. Se a gente achar mais alguma coisa, a gente já termina por aqui já a expedição já. E tenta voltar pra terra, porque... Ó, deixa eu ver. Nada. Depois o complicado vai ser achar lobo, mano. É, lobo vai ser um pouquinho mais... Acho que mais fácil que esqueleto, na verdade. Você acha? Eu acho que sim. Bom, eu acho que não, viu? Mas tudo bem. Bom, vamos lá. Eu acho que com quatro ossos a gente consegue domesticar um lobinho, velho. Vamos ver. Acho que dá sim, mano. Vamos ver, ó. Sobe aí. Toma aí. Dropei já o coisa pra você, viu? Dropa pra mim o Sharingan. Ah, é? Cadê, ó? Toma. Dropa aí. Toma o karma aqui. Cadê o karma? Tá aí. Ah, tá. Dropei. Beleza. Agora a gente só vai ter que achar lobo, velho. Só isso. Só um negocinho só. Achar um lobo. E também ter a sorte dele ser domesticado fácil, né? A taxa que eu usar vai ficar usando o negócio de voo do Rinnegan pra ficar olhando por cima. Ah, verdade. Bom, pode ser, mas eu acho que eu vou procurar normal, mano. Eu vou procurar correndo igual um maluco mesmo. Dentro da vila, às vezes, spawn os lobinhos, sabia? Aham. Uhum. O cara tá lá em cima já. Bom, beleza, se achar algo, você me avisa. Eu vou pro outro lado. Tranquilo. Vamos lá. Se eu achar alguma coisa também, eu aviso ele que eu achei. Tomara que eu não tenha problema, né, cara? Além de achar, eu não tenha problema pra domesticar o lobo. Porque eu só tenho quatro ossos. Se ele pedir mais do que quatro ossos, eu tô ferrado. Tanto que se for lobo pequeno, eu nem vou domesticar, galera. Só domestico o lobo mais velho. Tipo, lobo grande. Lobo pequeno, eu sei que dá merda. Não dá certo. Toda vez dá errado. Então, eu não vou tentar arriscar de novo, não. Ó, Kurama. Legal. Ali é o quê? Ó, Senju. Caraca, é treta de... Tá, é, eu falei pro Breno que ia ser mais treta de achar o lobo, velho. Eu sabia, mano. Sempre é treta. Ó, achei. Calma aí, vamos lá. Quebra aqui. E aí, lobinho, tudo bem? Um, dois, três, vai, por favor, vai. Ah, mano, você tá brincando comigo, mano. Seguinte, lobo. Eu tenho quatro ossos. Um. Ah, boa, legal. Já foi de prima. Nice. Eu vi outro lobinho pra cá. Cadê? Tem um outro lobo pra cá, mano. Já consegui, deixa eu ver. Será que ele dá certo? Não, não. Não, vai morrer também. Ainda bem que eu não te domestiquei, seu bosta. Nossa, aquele dali tava muito difícil, mano. O outro foi três, mano. Teve um outro que foi um lobo. Ó, oh, o Breno mandou F pelo lobo. Teve outro que foi um lobo. Bom, acho que eu já consigo fazer o que eu preciso, galera. Vamos ver. Eu preciso só do Mangekyo do Sasuke agora. Ai, merda. Real. Precisa de mais Giga Chakra. Eu acabei dando todos os meus chakras pro Breno e acabei me esquecendo disso. Que eu preciso de mais Giga Chakras pra conseguir fazer o Rinnegan Supremo, velho. Bom, acredito que não vai ser difícil. Mas eu fiquei muito encucado com isso, velho. O Breno não foi afetado pelo reset do mundo ninja. Hoje eu vi que tem um jeito de bugar o sistema, tá ligado? De como bugar tudo. Porque se o Breno não foi afetado, significa que, tipo, tem como você burlar todo o sistema, mano. Igual, ele não foi afetado porque ele não tava no último episódio da guerra. Ele nem apareceu no mapa. Ele nem entrou. Então isso faz um sentido, tá ligado? Mas eu não imaginava que ele não seria nada afetado. Ele não foi nada afetado, pessoal. Nada. Ele literalmente conseguiu bugar o sistema. Ele bugou o Naruto, véio. Ele fez um bug no Naruto que ele conseguiu pegar os itens do reset. Isso aí seria um... Mano, seria uma trapaça muito boa, né? Nossa, a gente tem que dar um jeito de corrigir isso aí, porque seria uma trapaça muito boa. Bom, deixa eu me encontrar lá com ele, porque agora eu vou precisar de conversar com ele pra gente pegar mais alguns chakras, né? Porque agora o problema vai ser fazer o Rinnegan Supremo pra depois ruxar no Rinnegan Sharingan. É bom que eu já vou conseguir fazer tudo de uma vez só, Rinnegan Supremo e Rinnegan Sharingan. É só eu ir acumulando já os chakras já pro suficiente de tudo. Não vai ser difícil, é só ficar fazendo esses treinos ou achando Hagoron.